Léo Santana foi a atração do Urufolia 2022, em Uruçuí, no estado do Piauí. Confira agora os melhores momentos. Abra os braços e canta, vai. Graças a Deus, tô 100% de canta. E apaixonado. Apaixonado. Mantém o celular em cima, mantém o celular, não baixa não. A segunda parte da canção, vai. Valeu, neném, eu preciso do seu corpo. Você me deixou apaixonadinha. Marina me deixou apaixonadinha. Ilumina mais ainda esse povo. A baseada do meu Instagram, do Brasil e do mundo. Eu estou em Uruçuí, no Piauí. E vocês agora vão entender o significado, melhor dizendo, literalmente na frase: a voz do povo é a voz de Deus. Se liga. Itaquá. Mas tem o salvo aqui. O quê? Os aves que te provam, os aves que te provam. Só vocês, joga a mão em cima e canta alto. Amém, pelo amor, amém, pelo amor, mais, mais. Pulando, pulando.
pra passar uma hora, se arrumando pra sair. Se teu coração tá doendo.